Olá, eu sou Roger Maia e é um grande prazer participar como investidor dessa iniciativa da Regna Ventures. Sou empresário brasileiro, investidor do setor de tecnologia e massivamente em inovação. Com essa ação da Regna Ventures, nós podemos perceber os novos projetos disruptivos que estão chegando, investir e fomentar o empreendedorismo brasileiro, gerando riqueza. Te convido a acessar regnaventures.com.br e também participar dessa iniciativa maravilhosa.